Beleza, pessoal? Eu sou o William Ruff. Hoje vou falar um pouco sobre as novas classes de Ghost Recon Breakpoint que vão estar chegando pra gente aí nos próximos updates do game, beleza? Bora ver então. Mas, antes de começarmos, vocês sabem como é que funciona. Deixa o like aí pra ajudar na divulgação do vídeo. Assiste o conteúdo até o fim. Se achar que ele foi útil pra você, compartilha pra ajudar também na divulgação. Pode ser aí no Twitter, no Facebook, no WhatsApp, enfim, na rede social que você preferir, a que você mais usar. Isso ajuda bastante o canal a alcançar mais pessoas, não é verdade? Ah, só pra não esquecer, caso você seja novo por aqui, se inscreve aí, beleza? Pra não perder os próximos conteúdos. Vamos lá então. Então, pessoal, se tem uma coisa que sempre foi muito pedida em Ghost Recon Wildlands, essa coisa se chama sistema de classes. É bem verdade que quem jogava de uma forma mais tática, né, já improvisava um sistema de classes, como era o caso do meu squad, por exemplo, né? Nós tínhamos ali quatro classes muito bem definidas para dar funções específicas a cada player no campo, enfim. Com tantos pedidos, a Ubisoft decidiu aí incorporar o sistema de classes nativamente no Ghost Recon Breakpoint. Hoje no game nós temos aí quatro classes que são Pantera, Assalto, Atirador de Elite e Médico, né? Mas eles foram além disso, prometeram outras classes a cada novo episódio do ano 1. Já foram confirmados 3 episódios para esse primeiro ano. Todos eles trarão eventos, novas missões que vão complementar a história aí, vão trazer raids e vão trazer novas classes, beleza? Até aí tudo bem, tivemos novas informações sobre o conteúdo do episódio 1, que chega agora em dezembro, vai trazer aí a primeira classe adicional, que vai ser a classe do engenheiro, além de outras coisas como a raid, o evento do exterminador, como eu já disse, e nada mais foi divulgado a respeito das outras classes dos próximos episódios, claro. Mas todos nós sabemos que a Ubisoft não consegue guardar ali seus segredinhos por muito tempo, né? Todo mundo sabe disso. Isso quer dizer que mais cedo ou mais tarde alguma coisa ia vazar. E dessa vez, lógico que não foi diferente. Desde a última quinta-feira, um print tem surgido aí nos fóruns e comunidades de Ghost Recon Breakpoint, mostrando todas as classes. Pois é, dá uma olhada aí. Então, a imagem não tá na melhor das qualidades, mas com um pouco de tratamento dá para ver um pouco melhor. Depois de alguns minutos dando uma clareada, melhorando o contraste e tal, dá para ver claramente quatro novas classes. Engineer, Banshee, Hunter e Echelon. A classe Engineer ou Engenheiro, como eu já disse, já tinha sido anunciada antes. Vai ser uma classe focada no hackeamento. Não foi divulgado ainda como vai funcionar essa funcionalidade na classe, mas muito provavelmente vamos conseguir aí hackear drones inimigos à distância, torná-los cegos ou inofensivos, se for o caso, né? Talvez até possamos reprogramar algum deles para nos ajudar durante o combate. Imaginou? Porra, seria foda, né? Sobre as outras classes aí, claro que a gente não sabe absolutamente nada sobre elas ainda. Isso é um vazamento, né? Ninguém sabe direito como é que vai funcionar cada uma delas. Mas pelos patches aí, pelos ícones, nós podemos especular algumas coisas e ter mais ou menos uma ideia do estilo de gameplay de cada uma delas, como essa classe Banshee, que logo de cara já mostra aí duas pistolas. Muito provavelmente esse deve ser o diferencial da classe. Talvez seja uma classe focada em abates múltiplos e rápidos. Já imaginou? Seria interessante, né? Ali com duas pistolas silenciadas, uma coisa meio Hitman, né? A gente poderia marcar dois inimigos, poderia eliminá-los dois por vez, né? Sei lá, quase ao mesmo tempo, sem erros, né? Como acontecia em Splinter Cell, por exemplo, como se fosse um abate sincronizado, né? Você eliminar dois inimigos ao mesmo tempo, você elimina um, marca mais dois e aí, enfim, esse tipo de coisa seria bem interessante, né? Eu lembro que muita gente pedia nos fóruns da Ubisoft que adicionassem ataques no estilo John Wick, mesclando porradas e tiros e
tal. De repente essa classe pode ter alguma coisa nesse sentido também, né? Vai saber. Banshee chega no update do episódio 2, que chega pra gente entre fevereiro e maio de 2020, beleza? A próxima classe que podemos ver aqui é o Hunter, né? Como vocês todos já sabem aqui, desde o lançamento do Breakpoint, aliás, desde o anúncio do Breakpoint, que a minha classe favorita sempre foi a Pantera. E eu nunca tive vontade nenhuma de mudar, né? Essa classe tem realmente a minha cara. Eu adoro jogar em stealth e essa classe favorece totalmente o meu estilo, né? Só que quando eu vi essa classe do Hunter, só de ver esse patch aqui, minha cabeça já surtou, cara. Quando eu vi essas duas carambites cruzadas assim, eu já automaticamente pensei, putz, uma classe focada no melee, já imaginou? Combate corpo a corpo aprimorado, poderia ter aí armas não letais como pistola tranquilizante, dardos envenenados, sei lá, cara. Poderia ter uns gadgets também, tipo câmeras adesivas ou aquelas câmeras para espiar por baixo da porta e tal. Poderia usar camuflagem reativa, né? Essa classe poderia ser o invasor perfeito, o verdadeiro fantasma, né? Esse Hunter chega no último update, que é o episódio 3, e chega pra gente entre junho e setembro de 2020. Esse vai demorar um pouco mais pra chegar, mas vamos aguardar. Eu tô botando muita fé nessa classe. Mas aí você tá olhando a imagem e tá pensando, não, peraí, Will, sobrou uma classe, cara. Pois é, e não apenas sobrou uma classe, como essa classe é justamente a que se chama Echelon. Um nome muito, mas muito sugestivo, não é verdade? No próprio Ghost Recon Wildlands, teve uma classe no PvP que se chamava Echelon, que veio junto com a Operação Especial Vigia, que trouxe quem pro Wildlands? O Sam Fisher, cara, só isso. Será que ele vai vir pra Oroa também? Talvez um novo Splinter Cell chegando? Não sei, cara, chega a arrepia aqui, nossa... Ali no patch, né, no ícone, dá pra ver uma besta, então deve ser uma classe mais voltada pro stealth mesmo. Assim como a classe de Pantera e possivelmente a classe do Hunter, né? Entre as funcionalidades da classe aí, poderiam ter vários tipos de dardo de besta, dardos de PM para desativar drones aéreos ou até para atordoar drones terrestres também, né? Poderíamos ter dardos de distração, tranquilizantes, venenosos, enfim, as possibilidades são boas, né? E jogar com uma besta é sempre mais legal, né? Só lembrando que, como eu já disse antes, a gente não sabe absolutamente nada sobre essas classes, né? Com exceção, claro, da classe do engenheiro. Ou seja, todas as outras classes que citei, habilidades, estilos de gameplays e tal, são coisas que eu gostaria de ver nessas classes, né? São só especulações, né? E, aliás, espero que esse vídeo chegue aí aos desenvolvedores, a equipe de criação e tal, e eles até utilizem algumas dessas sugestões aí, seria maravilhoso, né? Caso elas já não estejam, né, nos personagens, nas classes, né, digamos assim. Então é isso, pessoal, essas são as novas classes que devem estar chegando aí nos próximos updates pra gente, né, nos próximos episódios. Tem inclusive aí um easter egg, né, fazendo uma menção aí a Splinter Cell, uma classe do Splinter Cell. A Ubisoft gosta de ficar brincando com a gente aí, né, a gente sabe que a gente quer a porra do Splinter Cell, não libera o Splinter Cell, mas fica assim salpicando o Splinter Cell pra lá, pra cá, né, é foda, a Ubisoft acaba com a gente. Mas é isso, o que é que vocês acharam aí das novas classes? Vocês concordam com as sugestões que eu dei? Vocês acham que poderiam ser adicionados outras coisas? Enfim, comentem aí embaixo, beleza? Não esqueçam de conferir o último episódio da nossa série em Ghost Recon Breakpoint, em co-op tático, stealth, sem HUD. É uma série que eu tô gostando muito de fazer, vocês também estão gostando bastante, mas se por acaso você perdeu esse último episódio, assiste lá porque ficou muito bom, beleza? Vale a pena conferir, caso não tenha visto ainda. Se quiserem ajudar o canal financeiramente, tornem-se membro. Vocês vão ganhar aí alguns benefícios bem interessantes. Clica aqui embaixo no botão Seja Membro, dá uma conferida nas vantagens. Vale muito a pena, beleza? Valeu, falou e até a próxima.